passou para a próxima bateria da Dani, que foi a Dani. Salve de palmas da Dani, tá aqui também, vai fazer barulho. Parabéns, apresentando muito bem. Carol Alves e Renata. Carol Alves e Renata, aquecimento. Sem medo, tem colchão embaixo, sem medo. Ah, sei lá. Não, capaz, meu, vai lá. Capaz? Mete tua banda e vai. Ô, adolescente, já tá fazendo. Estou falando pra não se poupar do medo, tá ligado? Entender ele e com tudo. Vamos iniciar então. Vamos ver quem inicia essa bateria, se é a Carol Alves ou a Renata. Quem começa? Carol. Assim que você subir na fita, meu bem, tá valendo. Salva de palmas para as meninas aí, galera. Já começando a Carol com foot plant. Drop subindo. Drop segurando ali o equilíbrio, Carol. Foot plant. Double drop, sequência de manobras estáticas de muito equilíbrio. É, 15 line o nome dessa manobra. Continuando a sequência de manobras estáticas, Carol Alves representando muito bem no equilíbrio a essência do esporte. Butt bounce. Sequência de butt bounce, completando aí o combo, a sequência. Carol Alves. Boa lateral para os juízes. Muito bem. Mandando bem, Carol Alves. Sequência de butt bounce, cup. Muito bem, Carol. Fazer barulho para Carol, galera. Mandou uma sequência muito boa. Renata na fita. Começando com sequência de butt bounce para chase bounce, butt bounce. Continuando. Butt bounce para drop knee. Passando para double drop. Esticando plane. Muito bem. Double. Off drop. Carol Alves na fita. Carol mantendo o equilíbrio. Butt bounce. Sequência de butt bounce no cup. Completou a sequência. Vamos lá, Carol. Muito bem. Renata na fita. Começando aí a sequência de butt bounce, a tentativa de Buda bounce. Muito bem, Renata. Carol, você tem 10 segundos. Seu último rolê. Na sequência aí, butt bounce, Carol Alves. Segurou, muito bem. Vai lá. Último rolê, hein, Carol. Sequência de butt bounce para drop knee. Muito bem, salva de palmas para Carol, galera. Representando muito bem. Vamos lá, Renata. Carol de BH. Renata começando com sequência de butt bounce, chase bounce. Hoje o tempo muito bem, Renata. Pode ir, sua fita é toda sua. Quem tá marcando a Renata? Sequência de butt bounce, Renata. Pra Buda bounce, muito bem. Vai lá, a fita é toda sua. Pode relaxar aí com calma. Faz o que você já está acostumado a fazer. Vai lá, gasta sua onda. Essa sequência de butt bounce para Buda bounce. Vamos lá, Renata, ainda tem muito tempo ainda. Vai com calma.
30 segundos. Sequência de butt bounce. Muito bem. Hashtag. Segurando. Sequência de butt bounce. Yokohama. Stick. 180, muito bem, Renara. Vai lá, você ainda tem 20 segundos. Renara na fita, galera. Surpreendendo. Mandando manobras de alto nível aí. Mantendo a calma. Renara. Também no seu desafio pra Plane. Continuando a sequência de valsa. Muito bem, Renara. Encerrando seu roleio, Renara. Salva de palmas pra Renara. Muito bem. Renara e Carol Alves representando aí o feminino. Só as mulheres aqui, tá, galera? Já.